universo anda. Hoje nós estamos na nossa caminhadinha. Bem com a senhora? E a família, como é que tá? Tá bem todo mundo? Filhotes? Cadê o esposo que tava por aqui agorinha? Vou chegar mais perto, olha. Pôr do sol lindo, gente. Olha só. Aí estavam. Dá um cheiro aqui. De 360 graus. Tiramos totalmente. E vamos para o nosso pôr do sol. Olha. É muito lindo, né? Muito, muito, muito lindo, gente.